Te contaram que Zé Pelintra é atalho e desordem. Te mostraram o bar e esconderam a rua que reza. Hoje a gente volta no tempo para conhecer um Zé Pelintra antes do chapéu. O menino, a fome, a encruza e a promessa que atravessa a noite. José nasceu onde o sol madruga e a panela nem sempre responde. O vento trazia cheiro de terra quente, roupa no varal e café que às vezes só era cheiro. Órfão cedo, criado por tia Rita, costureira de palavra firme e mãos que costuravam pano e destino, ele e o irmão nunca ficaram sem ao menos uma refeição ao dia. Era pouco, mas era dignidade. A casa era simples. Chão batido, mesa manca, 3 cadeiras diferentes e uma fé que ocupava o espaço de um sofá inteiro. Tia Rita dizia toda manhã: "A gente não tem muito, mas tem o bastante para não vender a alma por um prato. O resto a gente aprende andando." Valente, curioso, carismático, José carregava nos olhos a pressa de virar adulto. Era um olho de quem contabiliza caminhos. O beco que leva à praça, a escada que dobra para o quintal da dona Iracema, o portão sempre aberto da venda do Ari. Dentro dele, uma pergunta doía sem pedir licença: como eu viro a vida com as mãos vazias? Um dia, na ladeira, a primeira encruza. Uma senhora magrinha, sacolas pesando mais que ela, passos curtos. José ofereceu ajuda antes de pensar, porque ajudar vinha antes da dor. Subiram a rua em silêncio e quando chegaram, a consciência gritou. E a fome gritou mais alto. A mão foi mais rápida que o coração. Ele pegou o que não era dele e correu, com o peito ardendo e as pernas que nem eram mais dele, eram da culpa. Sabia que era errado. Se justificou com a necessidade. A necessidade virou hábito como quem retorna sempre ao mesmo atalho por medo do mato alto. Vieram os pequenos furtos, as gorjetas inventadas, os trocados que viravam arroz, as respostas tortas quando tia Rita perguntava de onde vinha aquilo. O irmão comia melhor, e era isso que aliviava o nó. A rua virou escola, capoeira na praça, samba no fundo do quintal, atabaque, pandeiro, violão. O carisma, chave que abre sorriso. A contradição, ferida que lateja à noite. José era o menino que carregava 2 pesos no bolso, a fome que empurra e o valor que puxa de volta. Aos 12, a cidade ofereceu outra encruza. Não veio com trombeta, veio com cochicho, bagulho, uns trocados, vida de noite. No começo, uma tragada que parecia fazer silêncio por dentro. Depois, uma entrega ali, uma risada acolá. E de bar em bar, ele foi aprendendo o mapa invisível da noite. Conheceu os homens que falavam alto e pagavam pouco, as mulheres que falavam baixo e valiam ouro, a canção que começa triste e termina rindo, como quem desafia a fome a não dançar. Entre um erro e outro, lembrava quem era. Comprava comida para o irmão, repartia com crianças que ele via com o mesmo buraco no estômago, levava remédio para quem faltava. Não era herói, não era vilão. Era um menino tentando não desaparecer numa cidade que tritura quem nasce sem sobrenome. Certa tarde, tia Rita o pegou na cozinha, abrindo a lata de açúcar como se fosse cofre. Ela não gritou. Passou a mão na cabeça dele e disse só isso: "Eu te conheço antes de você nascer." O caminho que cresce na mentira cai no primeiro buraco. Eu não te prendo, mas também não te perco. Escolhe a tua palavra e me traz inteira. José não respondeu. Saiu devagar, como quem pisa numa frase que pode quebrar. No aniversário de 13, seu Luiz, dono de bar e olhar de pai emprestado, chamou José no balcão. Era final de tarde, o bar cheirava a casca de limão e saudade. Seu Luiz secou um copo, contou uma história sobre um amigo que se perdeu num atalho e, no final, sem discurso, pousou um chapéu branco nas mãos do menino. "Menino, tu tem algo que a rua respeita. Não gasta isso em atalho. Isso aqui não é fantasia. É responsabilidade." O chapéu pesou como abraço. José correu para tia Rita. "Tia, faz para mim uma roupa branca." Ela não perguntou para quê.
rezou, remendou, alinhavou. Na mesa da cozinha, sob a luz amarela e o rádio tocando baixo, de pano simples, nasceu o primeiro terno, o trapo formoso, que cabia no corpo e acertava a alma. Tia Rita passou a mão no peito da roupa e disse: roupa é casca, homem é quem cumpre. Naquela noite, a rua parou para vê-lo. O menino de branco parecia andar um pouco acima do chão. Não era riqueza, era sinal. Um anúncio tímido de que o mundo reconhecia nele um contorno. Com 15 ao amanhecer, uma caixa na porta. O céu ainda meio roxo, o galo de alguém teimando longe. Um bilhete na tampa. Para aquele que nasceu para ser, será. Dentro, terno de linho sob medida, chapéu novo, lenço vermelho. Encostada no batente, uma bengala que parecia contar histórias de quem aprendeu a caminhar sem se vender. Ele vestiu em silêncio. O espelho do corredor devolveu um homem nos olhos do menino. O irmão entrou no quarto, viu a bagunça de pano no chão, não achou José de primeira até que o viu inteiro. Terno no corpo, lenço como um pequeno sol no peito, chapéu onde cabia um destino. Sorriu sem dentes e correu chamar tia Rita, que ficou em pé na porta, olhos marejados. Se for para honrar, que vista. Se for para esquecer de quem você é, eu mesmo corto esse pano. Começaram a chamá-lo de malandrinho. Ele anotou um código na memória, como quem escreve na parede de dentro. Não pisa em quem já está no chão. Não promete o que não vai cumprir. Não traz a sujeira da rua para dentro de casa. O chapéu, a roupa, a bengala não eram fantasia, eram responsabilidade. Uma placa invisível dizendo: se apresenta. E a cidade prova quem ousa crescer. José foi testado 3 vezes. Primeiro, o copo. No bar, uma mulher com a mão trêmula e o copo cheio, como se ali coubesse o mundo. Os olhos pediam socorro e vergonha ao mesmo tempo. José encostou perto o suficiente para a voz caber sem ferir. Quem manda no copo é tua mão, quem manda na mão é teu coração. Virou o copo de cabeça para baixo, pousou na mesa devagar, como quem devolve um pássaro para o ninho. Ela respirou e chorou sem barulho. No outro dia, se apresentou num emprego que vinha adiando, chegou com a roupa que tinha e o olhar de quem topa recomeçar. A porta abriu. Dignidade é oração em pé. Segundo, a Pemba. Mamãe apareceu com medo do olho pesado no filho. Aquele medo que entra pela fresta da janela e encosta na nuca. José não entrou no quarto. Riscou um círculo de Pemba do lado de fora, traço claro na soleira como fronteira de cuidado. Proteção começa no limite. Quem ama, guarda. Uma vela apagou com o vento, a outra acendeu mais forte, teimosa como tia Rita quando dizia não. A mãe sorriu com vergonha do próprio alívio e foi fazer o café. A casa também reza quando a gente aprende a fechar portas sem fechar o coração. Terceiro, o espelho. Um homem ofereceu um envelope que não era convite, era atalho. Dinheiro fácil, sorriso fácil, queda difícil. José tirou do bolso um espelhinho que carregava desde criança, talvez o mesmo que usava para ver se o cabelo estava no lugar nos bailes. Pousou no balcão e perguntou sem pergunta: quem é você antes e depois disso? O homem viu no espelho a própria mãe na feira, o pai carpindo, o filho dormindo no berço. Rasgou o envelope. O sono voltou naquela noite como quem chega de viagem e tira o sapato na sala. Caminho limpo chega melhor. Com o tempo, o menino que a cidade tentou engolir passou a organizar o que a pressa desfez. Não virou santo, virou responsável. Segurava a briga com palavras, separava a confusão com risada, acalmava a roda com um toque de pandeiro que lembrava todo mundo de que não vale a pena sangrar por bobagem. E responsabilidade pesa, como pesa o chapéu num dia de vento. Ele aprendeu truques que não machucam, atravessar a rua 1 segundo antes da confusão estourar, dizer boa noite para a pessoa exata e evitar uma tempestade, ouvir mais do que falar, oferecer o ombro antes do conselho.
A elegância virou ferramenta, não exibição. E quando alguém perguntava, de onde vem teu jeito? Ele dizia, de quem costurou meu terno e de quem me emprestou o primeiro chapéu. Tia Rita e seu Luiz, duas pontas de uma corda que o segurava quando o mundo puxava para o buraco. Mas a cidade não deixa barato quando alguém aprende a se equilibrar na corda. Madrugada quente. A brisa trazia cheiro de maresia e carvão, uma mistura que promete e ameaça. O chamado veio curto, como sempre vem. Zé tão na minha cola. Era um amigo, desses que a rua faz irmão, o tipo que já te tirou de uma encrenca e ficou depois sem cobrar recibo. José não calculou risco. Lealdade não faz planilha. Saíram dobrando esquinas como quem dança uma música acelerada demais. A cada dobra, um som de passo que não era deles. A cada passo, a certeza de que o mapa conhecido ficava menor. As ruas fecharam com aquele barulho que não é de porta, é de destino apertando. Cercados. O medo chegou, mas não sentou. José sentiu o coração bater não no peito, nas mãos. Olhou para o amigo e viu nele o menino que foi, o olho pedindo uma chance de viver mais um pouco. O que veio depois não precisa de espetáculo. Covardia costuma ser barulhenta quando começa e silenciosa quando termina. Ferro onde devia haver abraço, o gosto de metal no canto da boca, um zunido no ouvido que apaga a música da noite. José guardou a dor para dentro, 2 dedos que não obedeceriam mais. Um golpe perto do olho que apagou a luz do lado direito. Um rasgo na perna que ensinou o corpo a lembrar da bala mesmo depois. Amarrados lado a lado, tentaram apagar 2 histórias de uma vez, como quem apaga a vela com raiva e molha a mesa. Houve insulto, houve riso falso, houve frase sem Deus. Mas antes do silêncio final, houve palavra de quem sabe o peso da palavra. José encostou o rosto no do amigo, sentiu o cheiro de suor e medo e disse baixo, sem tremer, como quem assina no próprio sangue uma carta que o tempo vai ter que respeitar. Eu volto. Não prometeu vingança. Prometeu presença. Não jurou fazer justiça com a mão. Jurou não abandonar com o espírito. O amigo chorou um tá que parecia reza. A chama vacilou, o som do atabaque que vinha de longe, sempre tem um atabaque em alguma casa, sumiu como se alguém baixasse o volume do mundo. Ficou só a respiração de quem estava ali e de quem já não estava mais, e a frase que não apaga, eu volto. A cidade dormiu depois, como sempre dorme depois do que não sabe contar. Os vizinhos ouviram tiros que podiam ser fogos, viram fumaça que podia ser briga de bar. E de manhã a rua varreu os vestígios, como quem varre segredo. Tia Rita acordou antes da luz, como sempre, e sentiu um frio na água do balde que nunca sentia. Pegou a roupa de José no varal e ela caiu no chão, como se recusasse voltar para o corpo. O irmão levantou, procurou o chapéu e achou só a marca dele na prateleira, um círculo mais claro onde o sol não bateu por semanas. Dizem que há vielas sem nome do outro lado da esquina. Lugares onde a culpa veste gente e o tempo não tem relógio. Dizem que é preciso atravessar um corredor onde cada passo repete um erro, não para castigar, mas para entender. Dizem que existe silêncio que não é ausência, é recuperação de fôlego. Se ele volta, primeiro precisa atravessar. Se ele prometeu presença, primeiro precisa aprender a estar onde ninguém quer ficar. Há quem chame de travessia, há quem chame de vale, há quem chame de deserto. José não chamava, José andava, e quem fica deste lado aprende a ler sinais. Tia Rita, na primeira manhã sem ele, acendeu uma vela e não pediu nada. Só disse, se for para voltar, volta inteiro. Se for para ficar onde está, fica em paz. Eu guardo a casa. O irmão, com as mãos pequenas, pegou a bengala encostada e encostou de novo, como quem confirma um endereço. Seu Luiz lavou os copos do bar mais devagar do que o costume, e quando terminou, colocou o chapéu na prateleira mais alta e virou o letreiro 1 hora antes, como se o bar também precisasse dormir mais cedo.
A rua, que esconde e revela, aprendeu a falar baixo naquele dia. O vento passava e levava recados que ninguém confessava ter ouvido. Eu volto. Um eco que se repetia em frestas, em dobradiças, em pregos enferrujados. O mundo às vezes demora, mas a palavra certa tem o costume teimoso de achar o caminho. Se você chegou até aqui, fica um pouco mais. Fecha os olhos e escuta o barulho da chuva miúda batendo no chão de pedra. Sente o cheiro de café misturado com pano úmido. Ouve um atabaque distante marcando um tum-tum que não é música, é coração. Agora lembra do menino de branco andando um pouco acima do chão. Ele não era santo, não era vilão, era José. E antes do chapéu, antes do lenço, antes da bengala, ele foi só isso, alguém que decidiu não desaparecer. Quando disse, eu volto, o mundo entendeu que não era ameaça, era promessa. A cidade dormiu, um voto acordou. No próximo capítulo, a gente vai onde o mapa de papel não alcança. Atravessa vielas sem nome, encontra os silêncios que curam, aprende com quem corta caminho com espada de justiça. Mas por hoje, para aqui, no exato ponto em que a chama vacila e volta a firmar. Porque toda história que vale a pena tem um respiro antes de recomeçar. Se essa travessia te tocou, cuida dela. Compartilha com quem precisa lembrar que a rua também reza. Se inscreve, deixa teu like, escreve nos comentários o que a tua rua te ensinou. Saravá. E até a próxima esquina.